Muito bem, propagadores, eu tô com os meus amigos aqui, Marcelo Juninho e Isaac Santos. O Marcelo Juninho foi lá no Raul Gil, fez favor de trazer o Isaac Santos pra gente, pra louvar aqui, com uma música da Eixila, que chama Tu És Fiel. Fica ligado. Eu sou um propagador. Propague. Podes perceber.